Homem desce de um ônibus, um senhorzinho já, e sofreu uma queda SEAT no local, né? Os socorristas do SEAT, acionados até o Conjunto Alexandre Urbanas, na rua Bernardino Vasconcelos de Oliveira, onde, segundo informações de populares que estavam na rua, o senhor João Custódio dos Reis, 73 anos, olha só o cidadãozinho, né? Teria caído ao descer do ônibus. Por sorte, foi mais um susto, ele sofreu uma pequena contusão leve na testa, algumas escoriações no braço esquerdo. Não precisou ser encaminhado ao hospital. O senhor João teria pego o ônibus errado, meu Deus do céu. Estaria perdido. Por sorte, Diogueira, ele mora próximo à central do Corpo de Bombeiros, na Vila Recreio. Os socorristas pediram permissão ao COBOM, né, o Comando dos Bombeiros, e já que não tinha nenhuma ocorrência, Diogo. Sim. Bem claro, viu? Não tinha nenhuma ocorrência em andamento para os soldados do Corpo de Bombeiros nessa ocorrência. Levaram o senhorzinho lindo, na casa dele. Lindo, lindo. Lindo. Olha, chega aí, Biabe. Aí, Evandro, para evitar correto, um mal maior. Correto uso do dinheiro público. Exatamente. Evandro. Entendeu? É pro bem. Vila Recreio, dois minutos ali. Imagina. Mesmo que fosse que é do outro lado. Parabéns a todos os bombeiros aí, ó. Grande abraço, parabéns pela iniciativa. 7 vezes.